Amadeu. Nancy Teixeira. Boa tarde, presidente. Hoje, no Congresso Nacional, o advogado que defendeu o atual presidente Lula nos processos da Lava Jato está sendo sabatinado para uma vaga no Supremo Tribunal Federal. Alguns de seus ex-auxiliares na gestão passada já manifestaram a possibilidade de votar a favor do nome do Cristiano Zanin. Como o senhor avalia Zanin no STF? O nome dele deve ser aprovado? Você ouviu baixo. O Franz está perguntando o que o presidente acha do nome de Zanin, se ele ser aprovado. Ele aprova o nome de Zanin no Supremo Tribunal Federal? Sim. É, o Franz Teixeira está perguntando se o senhor aprova o nome de Cristiano Zanin ao Supremo Tribunal Federal. Olha, a indicação de nomes para o Supremo Tribunal Federal é de competência privativa do presidente da República. Então, conversei com vários senadores do meu partido, qual seria a posição deles, né? E o que eu senti conversando com outros senadores de outros partidos é que a aprovação deles será bastante tranquila, talvez com uma votação aí nunca visto em sabatinas anteriores. A expectativa de 60 votos, viu, Amadeu, com que eu apurei também. Inclusive o Ciro Nogueira, né, ele antecipou também o voto dele, disse que vai votar favorável.